Ai, irmão, tô bem pensando em cortar esse cabelo, cortar a barba, tá grande demais. Ah, é, tá precisando mesmo. Você acha que é impressão minha ou a campainha tocou? É a campainha. Será que é cliente? Opa! Um cliente, meu primeiro cliente. Meu primeiro cliente. Meu primeiro cliente. Então, pode entrar. Do outro lado, que tá ficando muito bonitinho, Daniel. Tá ficando bom, dona Sofia? Sim, aqui nesse salão muito bom. Obrigado, tá? Pode abrir. Ainda muito creme? Ainda tá com creme. Tenta abrir. Se não conseguir, te dou a toalha e você tira, tá? Posso tentar? Só pra tirar Sim, uma parte aqui, pode. Dona Sofia. Dor, né? Posso tentar só para tirar Sim, uma parte aqui, pode. Dona Sofia? Dor, né? Bom? Tirou? Passa aqui pra tia. Nossa, dona Sofia, eu tô sentindo até minha pele mais macia. Esse esfoliante é muito bom. Eu acho que é melhor eu fazer a maquiagem, que a unha demora mais. Tá bom, dona Sofia, pode ficar à vontade. Ok. Eu estou na... Que nas mãos da senhora, tudo bem? Tudo bem. Pô, dona Sofia, mas só uma coisa bem tranquila, dona Sofia, porque, pô, sabe como é que é, né? Sim. Aquela rapaziada começar a me zoar e tudo. O que, que é isso, dona Sofia? É um produto pra olho. Agora eu vou fazer aqui, né? Aqui, né? O que é isso, dona Sofia? Negócio pra testa. Ah, tá. Pô, a senhora entende tudo dos produtos, hein, dona Sofia? Sim, eu entendo tudo dos produtos. Eu sei onde, aonde tem que passar, quem é menino, quem é menina. Menino não pode, menina pode, né? Entendi, dona Sofia. Obrigado pela essa atenção que a senhora tá me dando aí. Você acha que eu vou ficar bonitão pro casamento, dona Sofia? Sim, eu acho que você vai ficar lindo. Muito obrigado. Passando batom? Não, é negócio pro chilar, pro seus olhos ficar mais hidratados. Ah, tá. Aí se passa assim, ó. Aí passa um. E o outro a gente passa por cima pra hidratar. Passa por cima. Aqui, né? Assim. Que é isso, dona Sofia? Não posso pra óleo pra tirar o pó dos cílios que eu fui fazer. Não, que eu fui fazer um negócio no cílio. Isso daqui tira o pó. Pô, dona Sofia, eu tô achando meio esquisito, hein, dona Sofia? Não! E assim, é normal no casamento. Os pessoal que ficam lá sempre tem que tirar os cílios. Tirar não, né? Tirar a parte de baixo. Aí tirar os cílios? Eu não entendo muito só com a Ah, você vai entender como você olhar no espelho, viu?
produto, Ana Sofia? Eu não passava, tinha que fazer. Ou não precisa, né? Passa. E taranã, tá muito bonito. Ah, mas faltou uma coisa que todo homem tem que ter, né? Obrigado, Ana Sofia. Muito obrigado. O que é isso agora, Dona Sofia? É outro negócio pra bochecha. Pocinha. Agora um pó, não é um tipo que um creme, agora um pozinho. Que a gente sempre a gente passa. A senhora realmente entende tudo disso, Dona Sofia? Entendo. Aí tem que passar isso daqui, que é assim, ó. Isso daqui passa assim, ó. Na ponta do olho. Se eu não sei muito o nome, eu sou muito boa, tá? Não fala que eu não sou boa, não, mas eu não sei o nome. Ô, Dona Sofia. Agora já pode abrir o olho. É? Tô bonita, Dona Sofia? Sim. Senhor Daniel, tá agora bom, a gente vai fazer pra dentro do bolinho e você vai ter que tirar esse paninho, tá? Tá bom. Já tá tudo pronto? Já! A cara ficou linda. Se você ainda tá na cara, o seu cabelo, sua barba tá linda, tá? Ok. Desculpa. Obrigado, porque obrigado. Que no meu salão antigo vinha mais menina. Entendi. Salão antigo. Então eu vou ter que pegar aqui um banquinho assim, coloca essa mãozinha aqui, ó. Aí essa daqui não, essa daí vai pra outro banco. Ah, que coisa chique assim, ó, uma mão pra cada banco. Sim, aí levando uma mãozinha, coloca esse paninho pra não sujar, né, embaixo. Esse aqui é chique mesmo, hein. E um vai ter um carvinho. O outro. Tira aqui. Agora você vai fazer assim. Assim? Sim, e vai deixar um pouquinho. Entendi. E eu acho que eu vou colocar uma vela em você pra você relaxar mais, ok? Ô, Dona Sofia, eu tô precisando. É bom que eu descanso um pouco até a hora do casamento. Tá ótimo. Já volto, tá bom? Tudo bem, obrigado, Ana Sofia. Ai, como é muito bom ser bem tratada. Rapaz, vou chegar em casa outro homem. A mulher vai querer até casar de novo. Já cheguei, ok? Oi? Oi, Dona Sofia. Eu tava aqui quase dormindo, tô tão relaxada. Vou pegar aqui o paninho. Pra poder, né? Tirar essa água dos seus dedos lindos. Vamos tirar aqui o potinho. Colocar a outra mão agora. Pode colocar aí, né? Tira pra não molhar. Eu vou limpar com essa que já tá molhando. Olha que lindo. Mãe, olha que unha dele, que linda. Pra podermos fazer a encartação. Você não vai ficar sem papel, tá? Você vai ficar com um papel aqui embaixo. Opa, papelzinho. Vai colocar a mão. E agora a gente vai fazer as coisas. Essa daí vai ficar xoxa. Tá bom, Dona Sofia. A senhora tá falando. Ruiz. Dona Sofia, eu tô aqui tão relaxada, Dona Sofia, que eu tô quase dormindo. Não, Dona dorme Sofia. Não, que você precisa pra ser o casamento. Poxa, Deus Dona sabe, Sofia. Né? Se eu tirar um cochilo aqui, Dona Sofia, a senhora me acorda depois? Claro. Agora você tá vendo. Ai, Dona Sofia, eu fiquei tão relaxado. Dona Sofia, o que que é isso, Dona Sofia? É a unha! Por que que minha unha tá pintada assim, Dona Sofia? Não é pintada. Quando você tomar banho, vai sair tudinho. Dona Sofia, a senhora tem certeza, Dona Sofia? Sim! Dona Sofia, eu tenho um casamento hoje. Sim, mas
Por favor, dona Sofia. Vai sair. É só tomar banho e lavar a mão que toma. Sai? Aí você tem que passar, pegar o sabonete, passar 3 vezes, passar uma água e saiu. Ok, dona Sofia. O neném precisa de 15 lavados, 80, aquelas coisas assim loucas. Tá bom. Só passar assim 3 vezes. É, dona Sofia, acabou então? Sim. Tudo certo? O dinheiro. De novo, dona Sofia, eu já não, paguei. Dinheiro. Quando dinheiro. Dona Sofia. Dona Sofia, tem como a senhora me emprestar um espelho? Pra eu ver aqui, como é que ficou? Aqui não temos. Vê lá na sua casa. Dona Sofia, não tem espelho aqui? Não. Como é isso? Por causa que ele abriu agora e ainda não tem muitas coisas. Ah, entendi. Ah, mas tudo bem, eu confio na senhora. Eu ainda vou comprar a cadeira de massagem. Sério? Então, dona Sofia, semana que vem eu volto aqui então. É, vamos ver. Pelo menos a cadeira de massagem eu vou ter. Então, a semana... A cadeira de massagem já tá... Que eu já encomendei pra depois de amanhã. Ah, então eu vou vir. Semana que vem eu venho aí de volta. Eu vou querer também fazer uma massagem nessa cadeira. Sim. Combinado? Combinado. Então tá, dona Sofia. Muito obrigado. E muito, muito obrigado mesmo por fazer esse serviço. Okay. Tá bom? Eu vou falar pra todos os meus amigos virem aqui cortar o cabelo com a senhora e fazer esse spa. Ok! Tá bom? Um beijo. Tchau, dona Sofia. Tchau, tchau. Missão cumprida. Mais um cliente, mas muito bem. Caramba, o Daniel não chega. Já almocei, já tô até lavando a louça. Que demora! Oi, amor! Ai, até que enfim você chegou! Pô, poxa! Achei um salão muito foi? Bom! Meu Deus! Que isso? O que, que fizeram com você? Tô bonito, doutor! Amor. Bonito? Doutor! Não tô bonito, não? Eu fui lá no salão, na barbearia da dona Sof, tá? Sof, Sof, Sof. Que isso? Que isso? Eu tô toda rabiscada. Eu tô igual uma bruxa. Meu Deus! Ela é a maluca! Era Sofia o nome dela, era Salão da Sossô! Que maluca! A que me deixou toda feia! Não é possível, mas eu tô bonito! Eu tô com a pele tão... sentindo com a pele tão boa! Você tá preparado? Claro, eu tô bonito! Você tá preparado? Tô! O que que houve? Meu Deus! O que, que é isso, amor? Foi o que ela fez comigo. Meu Deus do céu! Sabe de uma coisa? A gente tem que se vingar dela! Vamos. Vamos sim. A gente vai se vingar dela. Com certeza. Meu Deus do céu. Ela pintou sua unha! Mas ela falou que isso aqui era pra hidratar, só tirar com água. Lógico que não! Isso não sai! Aquele esmalte de unha de gel que ele não sai! O casamento. E agora, amor? Mas ela me paga. Ela paga. A gente ela vai se paga. Vingar dela de alguma forma. Nós vamos conseguir. Vamos, com certeza. Então foi isso, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei, se inscreve no canal e não dá like, porque senão eles vão me vingar de mim. Vamos me vingar. Vingar. Deixa muito like, porque nós vamos nos vingar da Sossô. Não, deixa like. Deixa, não, chuva de like. Chuva olha de o que ela fez comigo. Senhor, não. Vai ter volta, a próxima vai com ser certeza. Ela. Com certeza. Tchau, tchau, galerinha. Clique em gostei, se inscreve no canal e tchau, tchau!